Ô caralho, tá vendo? Olha o caralho. Please.
I
Thank you.
Competition. Oh, is it? See which is better, though. Sorry. No, thanks. Thank you.
minutos para tirar isso. Mas o António quer o gelo aqui. Thank you.
Thank you.
mas a dizer, não sei se está mais fiel que o. Oh, look, that one's cute. Yeah, that's a good one.